Salve, salve, rapaziada, beleza aí com vocês? Seja bem-vindo a mais um vídeo aí, top aí pro canal. Rapaziada, como fazer aí seu trinca-ferro, seu coleira, pegar extrusada, aquele que não tá comendo extrusada, ou pegar fruta, né? O trinca-ferro, o coleira que não tá pegando fruta, como que eu faço pra ele tá pegando fruta ou extrusada? Vamos aí tá trocando essa ideia, mostrando para vocês aí como é que faz. Beleza? E até daqui a pouco, depois da vinheta. Aí é nóis. E é isso, rapaziada. Vamos pro vídeo. Então, rapaziada, que nem eu tinha falado para vocês aí, né? Esse passarinho aqui, eu achei que ele ia ficar cego. Ele não ficou, né? O pirata, colocamos até o nome dele de pirata. Queria trocar o nome dele, mas até que o nome dele ficou bacana, vamos deixar assim mesmo. Ele já começou assim, termina assim. Vamos ver aí, né, rapaziada, aí o que que nos aguarda aí nesse trinca-ferro. Tá bem ligeiro, tá, rapaziada, na gaiola. Andei dando uma, observando já esse passarinho, dando umas observadas nele. E é um passarinho que, sei não, acho que promete, hein, rapaziada. Tenho certeza já. Pela minha observação aí, pouca que eu peguei dele, eu acho que vai ser um passarinho que vai cantar demais aqui. Vai disputar aqui em casa aqui com os outros, tenho certeza. E é isso, rapaziada. Vamos aguardar aí pra ver, né? Que nos aguarda aí. Tomara que sorte aqueles cantos diferenciados, né? Sabe esses cantos que a gente tão acostumado a ver no dia a dia? Tomara que ele solte um bem diferente aí. Os caras cresceu os olhos mesmo, dá logo 10 mil nele. E é isso, rapaziada. Já vai se inscrevendo, deixando o seu like. E beleza? Vamos lá, vamos pro vídeo aqui, ó, rapaziada. Pra você estar fazendo a adaptação aqui, tá? Extrusado fruta. Adaptação não. Meu pássaro não pega fruta, meu pássaro não pega extrusado. O que que eu faço? Vai fazer isso aqui, ó, tá? Vai estar colocando aí na maçã, na banana. Qual fruta que é? As tradicional do dia a dia, que tá no seu alcance aí, que você vai ali na esquina e compra. Beleza? Tenta colocar a cada dia num dia numa fruta. Cada vez que você for fazer um manejo, coloca numa fruta diferente. Beleza? Esse aqui serve tanto para o seu pássaro estar pegando extrusada ou o pássaro que não tá pegando fruta. Tá, vai servir para os dois, beleza? Que você pode ver, ele tá que nem um choquito. Eu vou comprar um chocolate, né? O choquito é um exemplo. E vou ser obrigado a comer um amendoim, que ela não vem com cobertura lá e tem uns amendoim dentro. Entendeu? Então, mais ou menos a ideia, né? Do choquito é só para você ter uma noção. Porque você compra e tem amendoim dentro. Pô, eu não quero amendoim, né? É só para você estar entendendo. E ficou a mesma coisa, tá vendo? O passarinho é obrigado a comer a extrusada para comer a fruta, ou ter que comer, ou se ele, ou vice-versa. Enfim, rapaziada, não deu certo. O que que você pode estar fazendo? Faz de uma maneira mais bruta, tá? Essa é a maneira que eu faço, mas para evitar crítica, a gente tem que ensinar na maneira correta. A maneira bruta é essa aqui. Meu passarinho tá. Eu quero fazer ele pegar é extrusada, tá vendo? Aqui tem extrusada e mais nada. Não tem mais nada. Então vai ficar assim, semana toda. E ele tá comendo. Sempre eu fiz isso e nunca deu erro, nunca deu problema, tá? Na fruta, rapaziada, o que que vocês podem estar fazendo? Deixa um dia assim, só fruta, e no dia não você coloca a extrusada novamente, a farinhada. Um dia sim, um dia não. Um dia sim, um dia não. Você deixa só a fruta. Só que observa, tá, rapaziada? Então, se você quiser deixar de manhã, quando for lá pra de tarde, você quiser colocar extrusada, tá? Mas observa, tem que ver se ele tá comendo. Senão, você vai ter que deixar o dia todo. Rapaziada, é muito simples. Não tem erro, tá, rapaziada? Aqui eu faço meus passarinhos pegar a fruta, pegar a extrusada. Dessas duas maneiras. Tá, então aqui primeiro eu vou estar testando dessa forma para meus coleira, tá? Mas eu já vou estar colocando também os potinhos para eles, ó. Tá vendo aí, ó? Tá um para cada um aqui, ó, de extrusada.
Então, é a primeira vez que eu tô oferecendo isso usada para esse coleiro aqui. E vamos ver aí, tá? Então, eu vou estar colocando e observando. Se eles não pegar, tá? Então, eu vou ter que fazer da maneira mais bruta. Tá? Primeiro, eu vou oferecer da maneira correta, tá vendo? Vou estar colocando para eles ali. Claro que aqui, rapaziada, vai amolecer um pouco a extrusada, tá vendo? Vocês podem perceber aí quando vocês for fazer. Tá? Vai ficar até mais fácil dele estar pegando a extrusada. Beleza? E quanto tempo? Rapaziada, vocês vão fazer isso até eles pegar gosto do negócio, entendeu? Eu fiz isso com o meu azulão. Tudo que eu coloco, ele come. Troquei de extrusada. O que que eu faço? Ele não tá pegando, vai fazer a mesma coisa. Só que, rapaziada, para troca de extrusada, na verdade seria diferente, tá? Tá mostrando aqui para vocês, ó. Vamos supor que essa aqui é a Mega Zoom. Eu quero passar ele para a Mega Zoom. E aqui é a Selecta, correto? Eu dou a Selecta, mas eu quero passar da Mega Zoom. Então você vai estar fazendo o quê? Todo dia, rapaziada, vai ser só um dedinho de extrusada. Quantidade maior da Selecta, que é a que você já dá, e a que você vai adaptar, rapaziada, você vai colocar meio potinho e vai estar misturando, beleza? Por mais ou menos uma semana, tá? Que é o tempo de o organismo dele estar se acostumando com a outra ração. Depois de uma semana, mais uma semana você vai estar fazendo isso, só que você vai estar fazendo no meio a meio agora, tá? Meia meio que eu falo é assim, você vai pegar a Mega Zoom e a Select do mesmo tanto, vai estar misturando as duas, certo? No pote e vai estar oferecendo pro passarinho, tá? A única hipótese de você já dar direto uma ração pro seu trinca-café, pro seu coleira, é se caso você chegar na casa de ração e comprar e a ração que você compra não tiver, aí você vai ter que estar comprando outra e já oferecendo direto. É a única hipótese, mas fora o contrário, rapaziada, se você for fazer uma troca de ração, é dessa forma que eu tô explicando aqui para vocês, beleza? Então já emenda, já falando de um assunto, já emenda outro aí para vocês já ficar sabendo aí, beleza? Então aqui eu já tô explicando para vocês e como adaptar, fazer o seu pássaro pegar fruta ou extrusada. Beleza? Aqui eu já vou estar fazendo isso, porque o meu coleiro não pega extrusada ainda. E vocês vão estar vendo aí na prática aí, tá? Como é que eu faço? Vamos ver se futuramente aí eles pegam a extrusada, mas desse jeito que eu faço aqui, rapaziada, não dá erro, tá? Primeiro vamos dessa forma e depois se eu ver que eles não tá comendo a extrusada, porque aqui mostra, aqui tem que estar descendo, ó. Então, se eu ver que tá descendo, eles estão pegando. Senão a gente vamos tirar tudo e deixar só extrusado. E a fruta também. Se eu ver que ele não tá pegando a fruta, nós tira tudo e deixa só a fruta. É simples, fácil, não tem erro. Beleza, rapaziada? Então é isso. Deixa eu colocar aqui pra vocês, tá vendo? Já que aqui tinha que ter um ganchinho. Deixa eu ver se eu pego um ganchinho ali. Vai, rapaziada, tá vendo aí, ó? Vou colocar esse aqui primeiro. Limpar já a gaiola dele já. Deixa eu colocar aqui, ó. Aí, já põe a extrusada também, ó. Beleza, rapaziada? É um videozão bem rápido, bem simples aí pra vocês, tá? Fazendo seus pássaros pegar tanto a extrusada e tanto a fruta. Aí, rapaziada, tá vendo aí, ó? Esse coleiro aqui, rapaziada, é certeza que ele já vai pegar, porque esse passarinho aqui, ó, ele come de tudo. Tudo que você põe, rapaziada, ele come. Pô, aí, acho que uma pedaço de pizza aí, quando você piscar o olho, ele já comeu. Esse passarinho é fogo.
E ele é muito novo, meu. Muito, muito, muito novo pra estar comendo assim. Ele pega de tudo, rapaziada. Esse daqui, acredito eu, que eu vou ter que estar tirando tudo pra ele poder estar conhecendo a estrusada. Que esse daqui já é mais ruinzinho. Geralmente, rapaziada, os coleiros, quando eles já estão mais adultos, você sempre tem que estar fazendo adaptação, rapaziada. É normal mesmo. Passarinho muito novo assim, ó. É mais fácil, vocês acreditam? Que eles são curiosos, né? Olha o que ele fez com o osso de ciba lá. Olha lá o buraco que ele fez lá, tá vendo? Ele arrebentou. Arrebentou, tem que colocar o osso de ciba pra esse aqui também. E comprar. Beleza, rapaziada? É isso aí, rapaziada. Tá? Qualquer dúvida aí vocês mandam aí pelos comentários. Vou pagar a gaiola deles aqui. Eu não limpei do escolher. Só limpei do azulão e dos trinca. E é isso, rapaziada. Não tem erro, rapaziada. Aqui eu sempre fiz meus pássaros aí pegar estrusada, fruta, dessa maneira aí. Tá? E você tem que. O segredo é você fazer esse manejo até ele pegar gosto da coisa. Não adianta você estar fazendo manejo uma vez só e achando que o passarinho, já tá comendo fruta. Ah, já tá comendo estrusada. Não, não é assim não. Vocês têm que estar fazendo manejo sempre, sempre, sempre. Até quando você perceber que ele tá comendo à vontade, os dois. Tranquilo? Beleza? E é nós estamos juntos até o próximo vídeo aí, rapaziada. Trincaferro. Vamos ver aí, né, a ração nova aí que ele tá pegando. Tô esperando ainda ele se acostumar. Beleza? Com a ração. Sabiá também, o organismo, né? Não vou já falar pra vocês sobre a ração, pra não dar informações aí precipitadas. E também porque eu tô pesquisando mais sobre a ração mais a fundo. Por quê? Porque essa ração aqui, rapaziada, ela já vem com as informações, tá vendo? Ó, aqui vem, tá aqui, ó, zinco, vitamina A, D, E, não sei o que lá, um monte de coisa que tem aqui, ó, dos dois lados, ó, vem, tá? Agora, a outra, ela não vem, ela vem na descrição lá, quando você compra, mas vem muita pouca informação, beleza? Então, eu quero tá puxando mais, sobre a ração, tá? Opa, custava os caras fazer um papelzinho assim, né, ó. Colocado no, na, no plástico, né? Custava, né? Mas então eu quero também estar fazendo isso, rapaziada. Eu quero estar pesquisando mais sobre a ração, beleza? Para mim ver se eu passo mais informações sobre ela, tá? Então, se você quiser já adquirir, fica pelo seu critério. Mas eu, se fosse vocês aí, eu aguardava aí, né? Uma semaninha, rapaziada, de manejo aqui, fazendo o trinco que a sabiá pegar, para mim tá falando para vocês aí. As fezes que saem, as primeiras fezes que saem do passarinho quando ele pega a estrusada, ainda tá com a antiga, entendeu? Então não dá já para me falar para vocês. Beleza? Então espero uma semaninha o organismo se acostumar com a ração, tudo certinho. Vamos ver como é que realmente vai ser as fezes do passarinho. Beleza? E também tá pegando mais informações aí. Da agricultura que fala, né? Que é que faz a ração lá, que fornece. Beleza, rapaziada? E é isso. Tamo junto. Bilu, filé e o pirata. Até o próximo vídeo aí, rapaziada.